Observem que vários bairros de Joinville, nas imagens que estamos mostrando para vocês, registram bairros escuros. E a gente está se aproximando de uma parada de ônibus do transporte coletivo integrado, que é apenas uma plaquinha. Aí você fica pensando, nossa, mora bastante gente aqui, hein? São várias casas, casas bonitas. O ônibus até passa de hora em hora. O ideal seria se os intervalos fossem menores, mas normalmente os horários estão de acordo com a demanda de passageiros. E o passageiro se sente como esse gatinho ali, ó, abandonado. Porque nós encontramos uma parada de ônibus que deveria ter pelo menos uma casinha, né? Uma construção em alvenaria, ou mesmo uma parada com telhas de eternite, com assentos, para que o passageiro possa esperar o seu ônibus. E esta é a realidade de Joinville, não somente neste bairro onde nós estamos, aqui no Parque Joinville, um bairro que leva o nome da cidade, mas também em vários bairros da Zona Sul, Norte, Leste e Oeste. A gente percebe também ruas escuras, os postes de iluminação pública têm uma iluminação não muito eficiente, e é assim a vida do morador da periferia e dos bairros populares de Joinville. A gente sabe que tem cidades que estão bem piores, mas a gente nunca deve se espelhar, nunca deve comparar com o que há de pior. A gente sempre tem que fazer as comparações com o que há de melhor, seja no Brasil, seja em outros países. O ideal seriam cidades bastante sustentáveis, bastante iluminadas, com grandes áreas de vegetação e onde todas as paradas não tivessem placas, e sim casinhas, e sim construções em alvenaria que fizessem com que o usuário pudesse esperar o ônibus com um pouquinho mais de conforto.